E aí, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo, agora continuando com a nossa série de Transport Fever. Bem, galera, seguinte, olha o tanto de ferramenta que tá aqui, moleque. Principalmente nas linhas 2 e 4. A 2 é a que manda aqui para Alexandria. A Alexandria já aumentou pra caramba a demanda por ferramentas, por isso que ele tá bem, um monte de estoque. E bem, galera, eu tô começando a pensar aqui já em construir uma segunda estação, tá? Eu vou construir aqui sim alguns caminhões, vou construir aqui pelo menos uns 5 e colocar na linha 4, na linha 2, aliás, máquinas 2. E também tem a linha 4, que tá cheia, que eu também preciso de investir nela. Então, vou botar mais 5 nela também. Que é pra. Essa linha 4 é a que vai pra São Francisco, certo? Aqui. E, enfim, essas cidades estão crescendo pra caramba e a demanda delas ainda vai crescer pra caramba. A produção da fábrica aqui tá crescendo pra caramba. Então a tendência vai ser isso aí crescer durante uns bons anos ainda. Inclusive tá faltando aqui madeira, né? Tronco. E, enfim, aqui já tá lotadaço, moleque. Inclusive com os trens meus aqui já carregando o máximo, né, mano? Então o bagulho aqui tá frenético mesmo, cara. Inclusive, esse meu trenzinho aqui, né? Eu vou mandar ele lá pro depósito. Cara, meu depósito aqui tá bugado, pera aí. Tá errado. Eu preciso colocar o depósito lá de cá. Exatamente. Vira e vai pra lá. Vai pro depósito. Aí a gente vai trocar ele por um trem que seja igual o outro, né? Que carrega bem mais madeira e aí seja mais rápido, mais potente e tal. Isso vai ajudar a gente a transportar mais, obviamente, né? Porque o bagulho aqui tá louco, velho. Tem dois trens gigantescos e mesmo assim não tá dando conta do recado. Bem, eu acho que o melhor é esse, né? O que tem mais potência e tal. E depois só botar uma porrada desse aqui. 309 metros, exatamente. Vai fazer a tábuas. Olha isso, véio, tem 600 e tanto aqui. Os dois trens podem parar ali que eles não vão conseguir transportar. Eu acho que daqui a pouco eu tô triplicando essa estação aqui, mano. Porque tá foda. Os melhores trens possíveis que eu consigo construir, os maiores e melhores. Não estão conseguindo transportar tudo. Então, tá foda, né, mano? Tá osso. Além disso, também temos aqui o problema da comida, né? Que, bem, tá foda também. Tá tendo muito congestionamento aqui, cara. Esse que, na verdade, tá sendo o principal problema da coisa aqui. Não, obviamente que não é só isso, né? Mas também isso tá prejudicando bastante. E eu acho que eu vou mudar um pouco aqui, tá? Eu vou fazer um pouco de mudança aqui. Que eu vou construir outro esquema desse para transporte, né? E vocês vão ver mais ou menos aqui como é que ele vai funcionar. Bem, aqui, ó, aqui ele ainda pega lá a fábrica, tá vendo? Ele ainda pega a fábrica lá em cima. Então o que eu vou fazer? Eu vou construir aqui e vou construir uma linha nova, certo? Conectando daqui até aqui, até essa cidade. Por quê? Porque dessa forma eu consigo dividir, entendeu? A comida, né? E não só isso, mas eu também vou destruir isso aqui e vou construir uma estação maior aqui, certo? Uma estação que suporte mais caminhões. Tem que adaptar a infraestrutura porque tá foda, mano, esse tráfego aí. Então, beleza, aí a gente já consegue suportar aqui tranquilamente. Obviamente, eu também preciso de editar o nome da linha, né? Esquecendo disso. Linha 1 vai virar comida 3. 3, 2. Porque ela é a comida 3, só que a linha 2, né? É tipo a alternativa. Eita, eu esqueci de dar enter. Comida 3, 2. Exato. Estamos no ano 2005, ó. Estamos quase chegando no nosso ano, né? No ano da vida real. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Colocar 7 caminhãozão. Exagerado mesmo. Porque a demanda tá sendo bastante grande. E aqui, a vantagem dessa estação aqui é que ela tá antes, né, da grande movimentação, que é essa zona aqui.
Então, não vai congestionar essa parte aqui, que essa parte aqui também o trânsito tá bem garrado, né? Então, já vai aliviar bastante nessa parte. Além disso, também eu tenho que dar uma olhada para ver se a gente tá precisando de mais grãos, né? Pra ver se a gente tá realmente produzindo o máximo de comida que a gente consegue produzir, né? A gente tem que ver isso. Vamos ver. Mano, sempre quando o jogo salva assim é uma porrinha, mano. Nossa, a produção tá alta. Bem, tá dando conta assim do recado. Tá sim, tamo conseguindo. Então, beleza, eu acho que em termos de comida a gente tá até tranquilo, tá ligado? É, eles estão falando aqui, ó, tá dando problema de transporte porque não tá dando conta de transportar tudo, né? Tem muita, muita, muita madeira e não estamos conseguindo transportar tudo. Relaxa, cara. Daqui a pouco a gente consegue. Mano, olha isso, olha esse tanto de caminhão, cara. Na moral, mano. Tem um caminhão passando em cima do outro aqui, parça. Cara, a gente vai ter que mudar isso aqui, tá? I'm sorry. A gente vai ter que mudar isso aqui. E eu vou começar a mudar agora, inclusive. Aqui, ó. O que que eu vou fazer, ó? Vou construir uma estação aqui. Merda, o pior é que ele não consegue acertar ali na fábrica. Essa porrinha. Nem aqui. Essa merdinha. Ah, como eu posso fazer? Como eu posso fazer? Porra, velho. Que vacilação do caralho. Eu vou destruir isso aqui, velho. Eu vou destruir essa estação e eu vou mudar. Vai ser o esquema. Dá até dó, né, mano? Porque tem muita coisa aqui dentro. Muita coisa. Muito, muito, muita coisa. Mas eu vou fazer isso. Eu vou destruir essa rodovia também. Mas vocês vão entender por quê. Seguinte, eu vou construir aqui então uma estação, né? Normal. Que no caso vai ser a outra que tava aí. E eu vou construir outra. Ao menos tentar, né? Porque não dá. Olha pra você ver que bosta. Tá, então eu vou ter que fazer outra mudança. Pera aí. Exato, pronto. Seguinte, vamos lá. A gente vai colocar aqui uma aqui, exato. Aqui deu, né? Deu sim. Vou colocar o mais próximo possível da rua. E aí a gente vai colocar outra aqui. Isso, deu certo. Pronto. Aí a gente coloca duas, tá? Porque aí a gente já meio que desvia um pouco aqui. Porque é o seguinte, ó. O que que a gente pode fazer agora? Eu vou pegar essa cidade de plano e essa cidade de Alexandria e vou colocar nessa estação, enquanto essa outra estação vai ficar por conta de São Francisco e Springfield, entendeu? Aí a gente divide as estações, né? Porque senão não vai dar, velho. Não dá. É muito caminhão, cara. É muito caminhão. Então aqui a gente vem aqui nas nossas linhas. No caso é Máquinas 1. Aí Máquinas 1, ao invés de ir pra Upper Plano, ela vem pra cá, entendeu? E Máquinas 2, ele vem pra cá também. Ah, é, aqui também tá como Upper Plano, né? Os dois estão como Upper Plano. Mas aí já mudou, tá vendo? A trajetória deles mudaram. Isso já vai aliviar um pouco, tá? Isso não quer dizer que vai resolver, não, velho. Porque mesmo assim, é muito caminhão, cara. É muito caminhão mesmo. Só pra atender Springfield é caminhão pra caralho. Mas eu acho que vai resolver sim, porque. Enfim. Confia. Confia, mano. Só confia.
Deixa eu ver aqui nos detalhes pra ver o tanto de coisa que tem estocado. O jogo, mano, quando ele dana a carregar os bagulho, é foda. Aí, ó, agora já tá distribuindo pelos dois, tá vendo? Bem melhor. Talvez até me custe um terceiro, se eu quiser. Vamos ver, pelo menos um pequenininho, vai. É, não dá, não. Não, mentira, aqui, ó. Não me construir aqui, não? Se desse, hein? Nem que seja um pequenininho, já ajudaria pra caramba. Talvez dê pra me construir aqui, ó. É, na verdade, se eu tirar essa garagem daqui, dá pra me construir uma aqui. Mas, no momento, acho que não vai ser necessário, não, vai. No momento, não vamos fazer isso, não. Tá de boa. Molecote. Inclusive, deixa eu ver como é que essas cidades estão crescendo. Nossa. Tô crescendo pra caralho, velho. Muito mesmo. Olha isso, velho. Só olhar os gráficos, mano. Vocês vão ver. Olha isso, mano. Elas já quase triplicaram de tamanho. É absurdo, velho. Daqui a pouco eu tô conseguindo é trem pra essa porra, mano. Na boa. Na moral. Tô conseguindo é trem. Se eu ver que não vai. Não melhorou, entendeu? Aqui, ó, por enquanto tá de boa, tá ligado? Por enquanto aqui tá suave, ó. Tá tudo fluindo muito bem, não tem nenhum engarrafamento, né? O tráfego também aqui intermunicipal não é muito pesado, então dá pra sustentar de boa. Então tá tranquilo. Ah, e o combustível que eles trazem pra cá também, ele passa pra cá, né? Ah, isso é bom, mano. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Ótimo. Maravilhoso, na verdade. Então vai ter como fazer o suprimento de combustível das cidades aqui mesmo em estações diferentes. Tá, ok. Já tira um pouquinho do peso, né? Tá, realmente, mano, aqui tá produzindo muita madeira e não estamos conseguindo transportar, cara. E aqui tá acontecendo mais ou menos a mesma coisa, só que aqui não tem muita madeira dentro ali, fraga, então tá de boa. Enfim, eu vou dar uma olhada pra ver se a produção aqui vai estabilizar, se os meus caminhões vão dar conta de carregar tudo. Se der conta, aí a gente pensa numa expansão de produção, porque por enquanto eu não penso numa expansão de produção não, tá? Vou ser bem sincero pra vocês, mano. Não penso mesmo na expansão de produção. Deixa eu ver os nossos lucros, né? Ano passado a gente fez investimento, 75 milhões no ano retrasado. Tá. Nossa, olha isso, mano. Tem bastante passageiro aqui. Tem bastante passageiro em várias estações? Bem, eu creio que sim, né? Deixa eu ver aqui os meus trens. Eu sei que eu tenho dois trens, né? Nessa linha nordeste aqui. Tem esse e tem outro. Que é esse. Tá, esse aqui tá bem vazio, tá vendo? É, ele tá um bocado vazio, de fato. E, inclusive, ele vem me dando um monte de prejuízo. Enquanto esse aqui... Esse aqui vem me dando os lucros. Tá, então o outro ali eu ainda vou ter que esperar, né? Ele ainda tá meio vazio, pá. Aqui agora já tá começando a ter... negocinho ali, né? De boa. Já desafoga um pouco aqui o esquema. Na verdade, eu acho que eu vou fazer o seguinte... Saca só. Ao invés de eu fazer aquela porra louca que eu fiz ali, que é construir comida 2 e comida não sei o que lá, eu vou mandar todos esses daqui pro depósito. Comida 3, eu vou tirar essa parte aqui de Huntsville Exchange. Vou adicionar aqui, ó. Pronto. Toda comida 3 vai ser pega aqui. Melhor, viu? Bem melhor fazer isso. E os outros caminhões que eu mandei pro estoque, daqui a pouquinho eu espero, vou esperar um tempinho e eu recoloco eles. Vou realocar. Acho que vai dar certo. Acho que vai funcionar. Será que tem os aviões de carga? Verdade, mano. Seria interessante. Comida 3, exatamente. Pronto. Mano, e aqui também tá precisando de mais veículo, né? Pra andar aqui no, na linha urbana. Porque tá foda lá. Tá cheio de passageiros esperando ali.
E Dayton acho que foi uma das cidades que eu mais investi depois de Scottsdale. Scottsdale foi o que eu mais investi em tráfego urbano, mas Dayton também investi bastante. Fiz algumas pontes ali, fiz um monte de viaduto, negócio pra tudo quanto é canto aqui. Alarguei as ruas, tudo. É. Acho que Dayton não tem um tráfego urbano tão caótico quanto Scottsdale, não. Não, não tem não, tá vendo? Flui bem melhor. Aqui as coisas fluem bem melhor. Não precisa nem de faixa exclusiva pra bonzão, não. Tá, acho que eu vou construir aqui uns. Que porra é essa, mano? Tá, vende essa bodega. Vou construir uns busão aqui, vai. Qual é que é os busão que eles estão utilizando aqui? Na cidade. É esse busão ainda? Eu não sei se eu coloco esse, se eu coloco esse. Ah, vou colocar esse aqui. 2, 3, 4, 5. Vou colocar 5 busão desse. Pra Dayton. Exatamente. Nossa, tem muito passageiro aqui, velho. Olha isso. Nordeste 2 tá crescendo bastante também. Deixa eu ver os meus trenzinhos aqui na linha Nordeste 2. Quais que são os meus trenzinhos, inclusive, na linha Nordeste 2? Eis a grande questão. Nossa, cara, quando você tira o zoom, mano, o jogo dá aquela carregada maravilhosa. Só dá aquela travadinha. Acho que é só um trem que tem, né? Na rede Nordeste 2. Verdade. Acho que é só um mesmo que eu coloquei. Até o momento. Bem, sendo assim, eu acho que eu vou colocar outro, então, tá? Vou colocar um aqui, ó. Colocar esse aqui que chega a 205 km por hora. E com esse aqui, né? Exatamente. 216, né? 231, na verdade. Exatamente, vai rodar na Nordeste 2. Prontinho. Mais um trenzinho bonitinho, quentinho aí, saindo do forno para atender a população. Maravilha. Aqui nessa região tá de boa, né? Não tô vendo nenhuma quantidade muito grande de passageiros. O trenzinho tá funcionando, vai estar me dando prejuízo, mas enfim. A questão aqui não é nem o prejuízo que ele tá me dando, mas o lucro que ele tá me dando gerando desenvolvimento. Daqui uns anos também, essas cidades vão crescer tanto que elas vão começar a gerar tanto passageiro que vai começar a dar lucro também. Mas a minha intenção nem era que a linha de passageiros me dar lucro, né? Era justamente fazer a demanda subir. E eu fiz isso com maestria, moleque. Então, tá de boa. E eu tô vendo aqui também que tá funcionando muito melhor, cara. Tá funcionando muito melhor. Os esqueminha aqui. Os busão, os caminhãozinhos tão indo e voltando tranquilo. O tráfego tá fluindo muito melhor, não tá tendo mais aqueles esquemas. Inclusive bateu recorde também de produção, de novo. E cara, aço também, meu Deus do céu, viu? A gente tá produzindo aço para um caralho, moleque. Deixa eu ver aqui os estoques. É, até que a gente tá conseguindo trazer matéria-prima suficiente pra nossa fábrica de aço. Acho que nisso aí a gente não tá pecando não, mano. Tá suave. Tá vendo? Quando você vai pra regiões que você não tava, o jogo meio que dá load e começa a dar umas travadas loucas, moleque. É uns drop de FPS. Quando eu fico quieto, o FPS fica tranquilo, ó. 30, 40. Aí na hora que eu mexo a câmera, aí ele começa a cair. Esse meu trem que ele tá dando conta do recado. Tá, aqui ó. Tem alguns vagões ainda que não estão nem com negócio ainda. É, os caminhãozinhos aqui também estão dando conta. Beleza, Springfield eu acho que voltou a crescer agora, né? Sim, ela tava na recessão porque a Ciclo Sul tava desativada, mas agora voltou a crescer. Inclusive a minha linha de aviões deve estar me dando um lucrinho até legal. Ah, tá, não é muito. Mas tá me dando lucro, né? Ao menos. Ao menos. O importante é isso. O importante. Na verdade, eu tô fazendo essas linhas de passageiros mais pra desenvolver as cidades. Porque a gente sabe que o que tá dando mais lucro pra gente aqui, na verdade, é o transporte industrial, cara. Não tem como. Tá, aqui em Green Bay, a gente vai ter que fazer umas mudanças, tá? Na boa. Essa linha urbana nossa aqui, com esses bondezinhos e tal.
Cara, tipo, não que o bonde seja ruim, o bonde é bom pra caralho, porque o bonde ele tem mais capacidade do que o busão. O busão com maior capacidade nossa aqui, eu acho que tem 15, né? O bonde já carrega, eu acho que 20. É um negócio assim, quer ver? Aqui, ó. Não, não é aqui não. Cadê o bagulho de bonde? Eu destruí ele, né? Tá, a gente vai reconstruir. Deixa eu destruir o de busão. A gente vai construir aqui o de bonde no lugar. Até porque também agora já temos bondes mais modernos e tal, então, enfim. Olha, esse aqui carrega 25, cara, 25 passageiros, é bastante gente, tá ligado? Bastante gente. Chega a 70 por hora, muito de boa. Então, até compensa sim os bondes, mas não com esses bondes velhos aqui. Esses bondes aqui eles suportam quanto? 20, tá, OK, não é tão ruim. Mas também eu preciso de expandir, mano. O principal fator aqui, na verdade, que eu preciso de mudar é que eu preciso de expandir, porque a cidade cresceu pra caralho. E minha... O meu atendimento, né, não expandiu de passageiro. Então eu vou ter que expandir aqui o atendimento. Sendo assim, eu vou construir aqui uma estação aqui, de bonde, certo? Vou construir uma estação aonde mais aqui? Deixa eu ver. Essa aqui é na hora de voltar, né? Então eu vou construir uma na hora de ir, que vai passar mais ou menos por aqui assim, ó. Aqui. Exatamente. Daí ele vai passar ali, pegar ali os bagulhinhos, vem pra cá. Depois passa aqui, depois passa aqui, aqui. Depois passa ali. E, na verdade, eu precisava de atender essa região norte aqui também, tá vendo? Tinha que ter um jeito de atender ali. Só que ali é bem complicado, né? Porque aqui tá isoladaço, velho. Ali o bagulho tá bem tenso mesmo. Então acho que por enquanto vai ficar sem, tá? Depois eu vou dar uma olhada pra ver como é que eu posso fazer aquilo ali. Enfim, agora a gente vai moldar aqui onde nossos bagulhinhos vão passar, né? Onde os bondes vão passar. Eu vou fazer eles virarem aqui. Depois eles vêm pra cá. Seguem aqui, passa aqui, vem pra cá. Segue reto. Você vai sair aqui, pegar aqui. Aí ele vai seguir reto aqui. Vai passar nessa estação. Vai virar aqui. Vai descer nessa ruazinha. Pegar aqui. Pegar aqui. Depois vir aqui. Descer. Passar nessa estação. Aí ele tem que vir nessa estação aqui do centro. Aí ele vai virar aqui. Pegar a estação do centro. Vai seguir. Chegar na rodoviária e fazer de novo isso aí, né? Então, beleza. A gente tem aí uma rota já, né? Tranquilo. Nada muito complicado. Depois eu vou ver como é que eu vou atender essa região aqui, porque ela tá muito isolada, essa região industrial ali em cima. Mas isso aqui já vai garantir a cidade de expandir já, né? Já vai garantir uma expansãozinha de boa de Green Bay. Então vamos lá. Green Bay North, depois ele vai vir pra aqui, depois vir pra cá. Depois de Forest Street, ele vai vir pra cá, depois desce. Depois em Hector Street, ele vai vir pra cá, depois pra cá. E pronto, deu certinho. Do jeito que eu imaginava. Por enquanto eu não vou trocar os bondes, porque esses bondes aí são até bons, tá ligado? Esses bondes aí não são ruins não, velho. Esses bondes são bons, velho. Capacidade de 20 pessoas, tal. 60 km provavelmente, no máximo. E também o bom de eu ter feito essa mudança aí é que vai desafogar um pouco o trânsito no centro da cidade, né? Então, você pode ver aqui que tá juntando muito, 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 muito bonde ali, tá ligado? Então agora vai ficar de boa para os bondezinhos andarem. Inclusive, Green Bay tem 1.400 pessoas, né? É uma cidade que expandiu bastante. Mas não expandiu tanto quanto Scottsdale, que é a vizinha aqui do lado, né? É o irmão maior. Ô, oh, sei vizinho da porra, viu, velho? Ok. Ele foi liberado um novo negócio, Wright Streetcar. Porra é essa, mano? Será que é um trem? Será que é um bonde? Pode ser um bonde. Não, não é um bonde. Será que é um trem? Streetcar? Estranho. Tá, deixa eu ver aqui. Meu Deus do céu, mano. Ô, jogo. Para de carregar essas coisas enquanto eu tô mexendo. Não, não é. É um carro. Aquilo é um carro. Parece um trem, cara. Deve ser um articulado, sei lá que porra é aquela. Na moral. É um busão. Parece um trem, é um articulado mesmo.
Nossa, 26 fucking pessoas. Chega a 100 por hora. Caralho. Mano, nossa. Muito melhor que qualquer bonde. Na moral. Eu acho que eu vou fazer uma mudança aqui, viu? Vou ser bem sincero pra vocês. Eu sei que cada carrinho desses daqui que eu tenho carrega 13, né? Sim. Eles carregam 13. O problema é que eles estão gerando um tráfego enorme, né? O que que eu vou fazer, então? Vou fazer realmente uma mudança aqui, galera. Saca só. Saca só o que eu vou fazer, hein? Isso em prol do trânsito da cidade, que precisa de melhorar. Vamos vir em Scottsdale, né? Scottsdale. Cadê Scottsdale? Eu sei que aqueles veículos carregam o dobro desses daqui. Então, esses daqui é só a gente contar aqui, ó. 6, 4, 4 vezes 6, 24. Mais um, 25. Então, a gente vai construir aí, daqueles veículos lá, a gente vai construir 12, tá? 12 ou 13, tá? Daqueles articulados lá. E aqui a gente vai vender todos esses. Pum, pronto. Daí a gente vem aqui. 1, 2. E é meio milhão, cara. É bem caro. Nossa, é muito mais caro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou começar com 12. Se precisar, a gente constrói mais. Por quê? Porque aí um ônibus desse carrega o dobro do outro, cara. Então vai ocupar menos espaço no trânsito, vai desafogar um pouco o trânsito, entende? Olha essa fila de ônibus, velho. Ninguém merece isso não, cara. Olha que legal esse articulado. Olha que bonitinho, moleque. Nossa senhora. Para de travar a porra de jogo do caralho. Articulado boladão. Viva a tecnologia. Estamos no ano de 2008, inclusive. Inclusive, deixa eu ver quantas pessoas estão utilizando transporte público. 26%. É. Olha o tanto de ônibus que tem pra vender. Mano, esse aqui parece um ônibus escolar, né? Os ônibus que eu tava construindo. Na moral, ó. Ó, os articulados já estão se espalhando pela cidade. Já acho que já vai dar uma melhorada. É, se bem que o tráfego aqui ainda continua do capiroto, velho. Não tem como, mano. Esses busão intermunicipal também, acaba que eles ainda estão prejudicando bastante. Mas, nossa, já vai dar uma aliviada do caralho. Olha pra você ver como é que ficou muito mais limpo a cidade. Não tem mais aquelas filas enormes de busão, né? Tudo bem que tem passageiro pra caralho, né? Mas os ônibus nem chegaram ainda nas estações. Eles não arrumaram ainda o esquema. Inclusive, deixa eu ver essa cidade aqui, que a cidade aqui também é importante pra gente. Ela usa bonde, né? Tudo bem que ela tá atendendo, mas ela tá tendo um pouquinho de fila, viu? O trânsito aqui tá bem, bem agarrado. Enfim, mas ela tá conseguindo atender, apesar de tudo. Apesar de tudo, consegue atender. Vamos lá, articulados. Eu conto com vocês pra gente conseguir atender a porra de Scottsdale sem gerar um tráfego enorme e fudido. Na moral. Será que eles vão conseguir? Será? Os meus articulados já estão tudo cheio, velho. Vamos, filhão. Nossa, olha isso aqui, velho. 170 e tantas pessoas. Puta que pariu, velho. Eu vou ter que construir mais articulado. Muito mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou construir uns 6 articulados. Porra, velho. Parece que a galera, tipo assim, nossa, é articulado. É legal. Vamos andar. É melhor do que carro. Deve ser mesmo. Pior que os passageiros com certeza devem, tipo, levar em consideração o conforto, né? E a velocidade do veículo pra pegar ele. Então, é, faz sentido. Aqui 36% das pessoas estão utilizando. Maravilha. Aumentou aí a quantidade de pessoas usando transporte público em Green Bay. Então, beleza, né? A gente deu uns investimentos aqui. A gente vai ter que esperar, né, um tempo pra ver como é que vai ser, né, a longo prazo, essas mudanças aí. Vamos vir pro lado de cá pra ver o que tá rolando aqui. É, aqui a
Depois que a gente fez as mudanças das estações, tá tranquilo. Não tá mais juntando muita coisa aqui nos depósitos. Tá tudo funcionando de boa. Cidades ainda continuam crescendo, né? Sim, continuam crescendo. Tranquilo. O trenzinho ainda tá me dando prejuízo, provavelmente, porque ele ainda tá vazio. Ele tá andando vazio pra caramba. Eu exagerei, mano. Tá... E aqui a gente também vai ter que dar um jeito, velho. Porque aqui tem muita coisa, velho. É muita madeira pra pouca capacidade de carga. E bem, comida, eu quero espalhar mais comida pelo mapa, tá? Eu quero alimentar toda a população mundial, mas não é uma coisa tão simples, né, mano? É um negócio meio complicado, parça. Porque se essa fábrica de comida estivesse no meio do mapa, eu acho que eu vou tentar utilizar outra fábrica de comida em outro canto. E também se tivesse como eu usar avião de carga, né? Se o avião carregasse um pouquinho de carga, seria muito fácil distribuir pelo mapa, porque aí os aeroportos fariam isso, né? Ele descarregava ali e mandava pro resto do mundo. Enfim, galera, eu acho que eu vou encerrar esse episódio por aqui, tá? Eu acho que pro próximo episódio eu não vou gravar logo de cara, eu acho que eu vou esperar um tempo, eu vou ver aqui se eu consigo fazer algumas coisas aqui. Dinheiro já não é mais problema, tá? Nem de perto mesmo, então a gente consegue aqui fazer o que a gente praticamente quiser, certo? Eu vou ver, mano, eu preciso de investir em algumas coisas, velho, tipo, diferente, sei lá, mano, não sei. Eu queria criar umas megalópolis, tá ligado? Mas isso é muito difícil você atender uma cidade com todos os recursos, tá ligado? Eu queria fazer isso principalmente em Scottsdale, né? Vamos ver, talvez a gente consiga, né? Tipo, atender a Scottsdale com todos os recursos que uma cidade precisa. No caso, seria todos esses daqui, ó. Comida, ferramenta, tem bens também, industriais e comerciais, tudo. Ficaria top. Enfim, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, por favor, não esqueça de deixar seu like, seus favoritos, também de curtir e compartilhar esse vídeo na página do Facebook, canal, tá na descrição. Dicas construtivas e sugestões deixando nos comentários, que isso é muito importante. E é isso aí, galera. Muito obrigado. Meu Deus do céu. Mano, eu tô bugado mesmo. Muito obrigado. Meu Deus do céu, não consigo falar. Muito obrigado mesmo a todo mundo. Até a próxima. Fui.